Hoje eu tô aqui trazendo mais vídeo pra vocês, e dessa vez, meus queridos, a gente tá aqui no Gas Station Simulator. Foi um dos jogos que vocês indicaram aí, né, quem curte simuladores, e vamos ver qual que é do jogo, mano. Eu tô bem curioso, porque particularmente eu nunca joguei Gas Station Simulator. E tô bem curioso, né? Vocês sabem que eu adoro simuladorzinhos, então vamos ver o que que vai acontecer nesse jogo aqui, cara. Eu já achei o jogo bonito já nesse começo, já com essa cutscene. A cutscene já me ganha, confesso. Adoro uma cutscene. Tô bem curioso, vamos ver. Opa, tá vendo o local, é isso? A gente vai comprar o local? Acho que sim, ele viu o local, vendo e falou, é hoje. É hoje que eu viro um simulador de gás deixo. Eu dono de Dust Bowl, posto de gasolina, olha. Rapaz, vamos ver. Tá caminhão, mano. Por que que o cara mora num porão, mano? Num solta, mano. Ô, velho, não pode isso não, amigo. Eu fiquei aqui meus agradecimentos ao Kimber, ele também é Dragon Entertainment por ceder aqui pra gente poder jogar esse jogo e trazer aqui pra vocês, viu? Então, já fica esse meu agradecimento aqui. O jogo tá disponível aí, você pode adquiri-lo aí na sua Steam, inclusive. O jogo aparentemente é bem interessante, tá? Eu vejo muita gente elogiando ele. A gente pode pegar alguns itens e vamos lá. Encontre um jeito de entrar no posto de gasolina. Tirar esse lixo daqui. Tirar esse lixo pra cá. Pronto. Nossa senhora, onde tá isso aqui? Rapaz. Do negócio tá complicado. Olha, mano, o que nós desbloqueamos, velho. Como é que entra? Como é que usa? Como é que usa? Já quero devolver tudo. Pra cá que a gente tem que vir. Nossa senhora. Cortar essas madeiras aqui, tirar essas madeiras aqui. Olha, que bicho que isso aqui, velho? Mosca, bile? Nossa senhora. Tá um fudunço aqui em cima. Oxi. Tá assombrado essa porra. Ih, eu vou embora. Nossa senhora, eu vou muito embora. O fio de alta voltagem pra tentar ligar a energia. Eu nem vi onde é que tá o fio. Socorro, o fio foi por onde? Fio, volta pra mim, fio. Cadê o fio de alta voltagem? Alta voltagem é foda, né? Alta voltagem. Fio. Onde temos? Aqui temos um fio. Nossa senhora, mas tá tudo pegando fogo, cara. Porra, eu vou pegar fogo se eu mexer nisso aqui. É verdade, deixa eu tirar essas madeiras daqui. Tá, eu tenho que seguir esse fio pra lá, então. Mano, mas o que que tá acontecendo aqui? Teve tempestade, tornado, passou por cima de tudo. O que que é? Meu Deus. Mano, se esse local não foi 10 dólares, eu não sei o que tá acontecendo. Tem até bicho, cara. Eu escutei bicho, mano. Eu escutei bicho. Tô com medo já. Pô, me prometeram um simulador aqui de posto de gasolina e estão me entregando um jogo de terror, cara. Que isso? Aí vocês querem me quebrar. Nossa, olha só. Parece que vai surgir do nada aqui um bicho me atacar e me coisar e é isso. Vamos ver. Atendo o telefone na cabine em frente ao posto. Bom, pelo menos tem telefone, né? Não sei quem é que liga pra um telefone público. Como é que o cara sabe o número disso aqui? Congratulations on your purchase and Hello? investment. Parabéns pela compra e pelo investimento, sobrinho. Já faz um tempo que você não ouve minha voz, né? Pois é. Sou uma pessoa ocupada, mas por sorte o terreno que você comprou já pertenceu ao meu pai. É, já que você não é apenas um possível sócio, mas também um membro da família, farei o possível para ajudá-lo. Estarei te enviando e-mails com informações sobre como lidar com cada parte do negócio. Difícil de prestar atenção. Bem, agora preciso ir. Foi bom falar com você novamente. Mano, obrigado por me ligar às 4 horas da manhã, tá, velho? Muito obrigado, cara. Isso é top por ter me ligado às 4 horas da manhã, velho. Tamo junto, mano. Ó, eu nem tava dormindo. Tá bem, né? Eu nem tava dormindo. 4 horas da manhã, o maluco me ligando. Ah, mano. Pelo amor de Deus, né, mano? Dormir pra quê, né? Dormir pra quê, né? 4 horas da manhã, velho. Ligava daqui uma horinha, duas, pelo menos. Caraca, tem um CPU, mano. E o CPU tá funcionando, velho. É meus e-mails. Vírus. E aí, beleza? Tudo em cima? Enfim, as gírias nunca foram meu forte. Acabei de ver que você fez um baita investimento. Embora eu tenha pena por você ter vendido o seu carro para fazer isso. Eu poderia ter me pedido um empréstimo. Vou te ajudar com algumas dicas e macetes. Meus e-mails virão periodicamente para que você possa consultá-los de acordo com seus respectivos assuntos. Se você colocar esse posto em funcionamento, quem sabe o quão danificado foi durante todos esses anos. Não se esqueça de continuar gerando lucro. Forme uma bomba de combustível primeiro. Ah, e não se preocupe com dinheiro por enquanto. Afinal, somos uma família e família sempre dá força aos outros. Estou aqui para ajudar. E eu sou um homem que não só falo, como também ajo, como dizem por aí. Ok.
É nosso posto de gasolina. Nossa, tem vários lugares pra restaurar, cara. Da hora, hein? Da hora. Gostei, gostei, gostei. Tem coisinhas bloqueadas. Corações. Cartões, encomenda. Pontuações aqui não tem nada. Tá. Entre na mina escavadeira. Agora que a gente vai demolir o posto. Ah, agora tá falando a língua. Agora tá bom. Vamos brincar de irmãos à obra aqui. Nossa, vamos, vamos, família, vamos. Tem turbo, tem nitro. Nitro. Caraca, tem nitro mesmo. Ai, bati. Ih, mano, eu acho que eu tô sem combustível, velho. Não, mano, eu tô sem combustível, cara. Acabou meu combustível, família. Deu ruim. O que tem pra cá? Também tem uma interrogação. Também tem uma interrogação. Galão de combustível. Quando segura o galão de combustível, clique pra se reabastecer. Tá bom. Então o combustível fica no meu tab. Aqui. Tô aqui, tô aqui, tô aqui. Ah, é desse lado aqui, tá aqui o cano. Me aproxima mais. Eu não consegui equipar. O galão tá vazio, cara. Me trollaram, mano. Eu vim aqui com o galão mó bonitinho. Falei, opa, deixa eu abastecer aqui. O galão tá vazio, velho. Agora tá uma coisa no galão. Ah, agora temos um galão cheio. E a gente tem e-mail já. Caraca, passou um aviário por nós, mano. Que louco. Ai, deixa eu sair. Tá cheio de bicho ali dentro. Tá tudo muito lindo, pelo menos no nosso posto de gasolina. Mano, esse posto de gasolina vai ser o posto de gasolina mais bonito do mundo depois. Sou muito detalhista. Sou muito chato também. Vocês vão ver, cara. Vai ficar um posto de gasolina muito top. Pronto. Vamos lá. A gente tem que demolir o quê aqui, velho? Retorne a remoção dos montinhos de areia. Tá bom. Como é que eu. Quando o escalão estiver vermelho, seguro RMM, que é o botão do mouse, para esfriar o motor. Tá, mano. Como é que eu vou fazer isso aqui, velho? Vou ter para mais informações. É. Seguro para soltar areia. O avião pode ser ativado. Para usar o turbo. Tá. Eu espero que vocês me expliquem. Então, eu tenho que fazer aqui. Família, eu sou um péssimo fazendeiro, família. Eu tô com chapéuzinho e tudo aqui, não sei fazer o negócio. Eu sou um péssimo fazendeiro. Ó. Ok, conseguimos, família. Pega a areia. Ô, pega a areia, família. Agora sim, agora sim. É, pra onde que eu levo essa areia? Nossa, mano, eu vou jogar no pátio do vizinho ali, velho. É isso? E aquele negócio ali? E pelo menos jogar no pátio do vizinho, né, velho? Não tem. Deixa eu esfriar aqui a máquina. Botar o. Como assim? Ah, botando. Depósito de areia. Meu Deus do céu. Cheguei no depósito de areia. Pronto. Cortamos areia. Tem mais areia pra pegar? Ok. Abra o posto de gasolina para os clientes. É, quando você não tiver tempo para atender os clientes, feche o posto de gasolina novamente para que você possa concentrar em outras atividades. E finalmente abriu o nosso posto de gasolina. Vamos abrir o nosso posto de gasolina. Ô, louco, abri. Abertura do posto de gasolina. Você pode abrir e fechar o posto de gasolina em qualquer momento. Os momentos de pouco movimentação. Para organizar o posto de gasolina ou fazer outras atividades. Ao lado da planta tem um botão que inicia o tráfego. Sim, inicia o tráfego. Não entendi. Eu tenho e-mails que esperem. Eu tenho que ler os meus e-mails. Eu não vou ler meus e-mails. É, se encontrou a HUD. Tá aqui, eu acho que é como. É, como usar a HUD. Tá, isso aqui são os tutoriais, né? De como usar o posto. Você abrir ou fechar o portão com os visais. É, há um truque de mágica pra surgir. Você cerca de 60 segundos pro tráfego se acalmar. No caso de alguém. Oh, Deus, me livre fazer bagunça na estrada fora do seu posto. Se encomendar combustível por enquanto, para encomenda. Fácil, né? Encomendar combustível. O pedido tem menos. Tá, eu tenho que encomendar. Quantos dólares eu tenho? Tem 450 dólares. Eu posso encomendar até 200, cara. Vamos começar assim, vai. Tem até conquistinha aí. Não queria dizer nada, viu, família? Não queria dizer nada, mas eu sou um conquistador. Bom dia, moça. É moça? É moça?
Cara, tá no clima de Natal, mano. Jingle bell, jingle bell. Ai, que bom, bell. Que você precisa? Teste suas habilidades no programa enquanto espera pela próxima tarefa. Mas já, minha tarefa não é aqui, cara. Tem que coisa aqui, ó. Bom dia, moça, senhorita, tá tudo bom? Mano, a pessoa não falou quanto que ela quer de combustível, né, cara? Como é que funciona isso aqui? Moça, eu não sei fazer, moça. Deixa eu ver. A gente vai esperando o tampão quando estiver controlado, abasteça o carro interagindo com o tampão. Gerar o processo. Atinge a marca para ser pago, gorjeta mais perto do esperado. Ué, mano. Pô, eu acho que ela não saiu feliz. Eu tô sem. Tô sem coisa? Nossa, eu tava sem combustível, mano. Chegou agora o combustível, eu acho. Mas que carro top, mano. Adorei, velho. Mó bonito. Moço, esse é meu combustível, moço? Fala comigo, moço. Acho que é ela, tem um negócio aqui do lado. Moço. Moço, moço, moço. Oi, tio. Você é um entregador do iFood? Mano, parece o Elon Musk, cara. Olha ali. O rosto dele. E aí, Elon Musk? Deu ruim lá a Tesla, filho? Você tá entregando combustível agora? Hã? Pô, conta pra nós aí. Bora de voar com foguete, tá entregando combustível, hein? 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 E o Twitter, como é que tá o Twitter? Opa, eu tenho que mexer aqui. Tô mexendo. Ó, rapaz, agora a gente vai ter combustível, hein? Meus clientes estão tudo bolados, que eles estão chegando ali. E não tá tendo combustível pra eles, né? Eles estão indo embora, provavelmente. Ai, mano, foi? Vou clicar aqui de novo, mano. Não sei se foi, mas deve ter ido. Tô perdido. Ah, ok. Ainda não. Tem um sinalizador no caminhão ali, ó. Agora nós fecha? Ou não? Não precisa mexer, não precisa mexer. Ô, Elon Musk, valeu, mano. Tamo junto, viu, filho? Boa sorte pra você lá com aquela rede social. Tá bom. Vamos lá. Vamos fazer as nossas missões ativas. Eu tô aqui fazendo um monte de coisa perdida e tal. Mas eu acho que o correto é a gente fazer missão por missão, né? Não dá problema. Então vamos lá. Tem uma missão no fliperama daqui, cara. Vamos me jogar no fliperama, velho. Pra mover, pra pular. Forte, terminar corrida de. Tá, é basicamente uma corrida de carrinho. Ai, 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 ai. Vamos ver se eu tô bom, vamos ver se eu tô bom. Cadê? Pra onde é que é agora? Na frente. Eu perdi. Ai. Pô, pior que tem algum caminhãozinho ali pra alguma coisa, cara. Só não sei o quê. Bom, vou seguir a estradinha, né? Deve ser seguindo a estradinha. Eu não tenho. Eu só tenho como pular, mas eu não tenho turbo, tá? Bom, por enquanto tá ok. Não bati o carro. Mas não sei como é que tá o bagulho do tempo, né? 34 segundos. Meu Deus do céu. Eu quero bater o carrinho agora. Jurei, hein? Jurei, hein? 40 segundos e falta 7 checkpoints. Meu Deus, eu tenho que entrar menos de um minuto e pouco. Vou cortar caminho. Meu Deus, acho que cortar caminho foi pior. Preciso passar por 5 checkpoints ainda. Mano, por que que tem um osso aqui, velho? De quem que é esse osso? Ah, eu não vou conseguir parar. Acho que era 1 minuto e 7. Meu Deus, capotei o Corsa. Capotei o Corsa. Tô voltando. No último checkpoint eu capotei o Corsa. É complicado. Bora, carrinho. O carrinho bugou aqui, mano. Não tem a força pra subir. Tá, eu não fui bem. Mas pelo menos a gente fez a parada. Meu Deus, uma placa me trancando. Bom, vamos lá. Atendo o primeiro cliente na bomba de combustível. O carro só pode ser abastecido depois que o cliente sair dele. Tá bom. A gente tá no nosso primeiro dia ainda aqui, né? Estamos aprendendo as coisas. Mas vamos lá. Será que vai ficar top o nosso posto de gasolina mais pra frente? Vai ficar, né, velho? Boa tarde, moça. Gostei do gorro, viu? É pra trampar o seu chifre. Brincadeira. Quando a gente vai esperando.
Tá contornada, basta ficar interagindo com o tampão. Agilizará o processo. Agora tá indo porque a gente tem coisa, né, mano? Tá, eu não vou tacar o shift aqui, não. Vou deixar normal e tal. Ah, ganhei uma... Ô, louco, mano. Ó, tô rico. Ganhei 3 dólares, velho. Foi isso, né? Foi 3 dólares que eu ganhei. Acho que tá bom. Tchau, moço. Boa sorte com o seu chifre, viu? Tchauzinho. O que nós temos aqui no nosso computer hoje? Ferramentas. Temos um saco de lixo, de graça. Olha, mano, deram um saco de lixo de graça pra mim. E aí eu posso equipá-las aqui no tab. Um saco de lixo você pode recolher resíduos pequenos, substituir por latas de lixo. Lixo de morrer com o intuito do saco de lixo deve ser colocado na caçamba do lado de fora. Pode chamar a coleta de lixo. Nossa, mano, eu tava precisando, viu? E o lugar bagunçado, mano? Esse saco de lixo suporta muita coisa? Suporta 20, tá? Apareceu ali do lado. Mano, do nada caiu um saco de lixo aqui do volante. Esse lugar tá assombrado, pô. Ninguém acredita em mim, ninguém bota fé. Tá. E aí, vamos fechar. Pera aí. Vazia as latas de lixo do posto. Que isso, mano? Tá bom. Esvaziar. Opa, chegou o cliente. Chegou o cliente. Bom dia, desculpa. Boa tarde, moça. Senhorita também tem um chifrezinho. Curti top. Isso aí. O que é um chifre pra alguém, né, mano? Isso aí, tá certíssimo, tio. Vou dar um boost inicial. Aí. Tá pegar perfeito, hein? Foi quase perfeito, vai. Minha gorjeta do cliente. Aí sim, tamo junto, mano. 5 conto de gorjeta. Descarte sacos de lixo cheios em imóveis velhos. Tá bom. Tem que ser um por vez, eu acho. Bom, já foi. Ó, meu pontinho. Ganhei pontinhos. Mano, eu tô curtindo o jogo, velho. Na moral, eu adoro esse tipo de jogo de simulador. Ele não é tão confuso como o outro que eu joguei. Que você tinha que, tipo, ter a sua própria empresa, digamos assim. E particularmente lá até hoje eu não entendi como é que funcionou certo. Esse aqui eu tô gostando demais, mano. Ele é bem interativo, bem intuitivo também. Então você consegue ter uma ideia melhor do que fazer no jogo. Ele tá sempre demarcando pra mim onde ir, etc. É muito bom. Mas vamos lá, vamos descartar as coisas aqui. Tem um saco de lixo ainda pra descartar. O relógio eu acho que vou deixar aqui, né, mano? Nosso relógio, eu tô com medo de vir assombração, mas se a gente tirar esse relógio daí, que... A primeira coisa que ligou foi o relógio quando a gente chegou. Vamos ver se vai caber tudo nessa caçamba aqui. Se não tem outras, né? Tem outras aqui perto. Pô, eu queria jogar os negócios lá mais pra trás na caçamba. O que mais? O que mais? Tem mais pneu, velho. Pneu velho. Acho que tem cliente, né? Acho que tem cliente. Tem cliente. Vamos lá atender. Opa! Opa. Bom dia, moço. Belo chifre. Opa, mas você não já... Pô, moço, eu acabei de te atender, cara. Que isso, velho. Pô, como é que você detonou a gasolina desse carro tão rápido, moço? Aí, pronto. Tchau, moça. Obrigado. Bom dia pro senhorita também. Mano, um galão de gás, velho. Ó o gás! Pronto. E o que mais que eu posso colocar ali, velho? Vou colocar aqui, ó. Isso aqui. Pronto. Missão concluída. Compre uma vassoura e equipe com tab. Vamos lá. Vamos ter que comprar uma vassoura, né, mano? Poxa, velho. A vassoura tá cara? Não, tá de graça. Também gostamos de coisas grátis. Nossa senhora, mas tá... E que é isso, velho? Tem pegada aqui no negócio, mano. Esse pé não é meu, não, mano. Esse pé tá muito grande pra ser meu. Mas vamos lá, vamos limpar o negócio, né, cara? Já que tá tudo sujo mesmo. Essas manchas aqui no chão, verde, sei lá o que que é isso. Mano, peguei e limpei um carrinho de compra. Tá, e aí? Onde tem mais? Ah, tem aqui. Pô, ah, mano, eu sou um ótimo empreendedor, né, cara? Vamos arrumar nosso cantinho aqui bem bonitinho, vai ficar top. Não baita empreendedor. É, encomende a coleta de lixo usando o computador. Tá bom, vamos lá. Vamos lá. Serviços. Coleta de lixo. Encomendar. O que tá acontecendo? Eventos demais. Denis, desculpa. Denis aparecerá no posto ocasionalmente e pichar as paredes. Peço de fazer isso jogando coisas nele para assustá-lo. Conforme desenrolar o jogo, você pode desativar nas opções. Então esse moleque aqui vem. Ah, mano. Pera aí. Vem cá.
Tô te ouvindo, vagabundo. Cadê você? Como é que eu jogo uma coisa no Denis? Volta aqui sem vergonha. Vai tomar garrafada. Toma garrafada, toma garrafada. Toma garrafada. Toma. Toma, vagabundo. Vagabundo. Toma. Olha que tá cheio de areia ali. Vou te torrar, viu, moleque? Porra. Depois eu descubro como é que arremessa as coisas. Eu vou ter que arremessar as coisas nesse Denis. Opa, bom dia, senhora, boa noite. Meu Deus, que medo, cara. Essa senhora ficou me encarando aqui, velho. Que é isso, coisa feia. Tá, vou dar um pouquinho só de boost, porque senão acho que eu não vou conseguir o bagulho perfeito. Obrigado, moça. Boa noite pra senhorita, viu? Tamo junto, é nóis. Eu acho que eu vou fechar o posto, mano. Fechar o posto. Não estamos mais atendendo. Tá bom, né? Ok. A gente tem que comprar o rolo de pinturas para pintar as paredes pichadas. Ferramentas, rolo de pintura grátis. Top. Escolha uma cor, chega perto da parede e pressione para pintar. Vou escapar para que respingue no chão. Cara, eu vou pintar nosso posto de verde, né, mano? Para ficar bonitão assim, que nem a cor do canal. Ah, entendi, entendi, entendi. É, mano. Ah, entendi, entendi. Agora entendi como é que funciona. Espigou tudo na minha cara, então, basicamente. É, mano. Tá bom, tô mantendo no verde, tô mantendo no verde. E daí é mais coisa pra eu limpar depois, né, velho? É complicado. Entendi, entendi, entendi agora como é que funciona. Não é tão difícil. Eu vou ter que limpar ali depois que espigou a tinta. O moleque pichou foi a parede do outro lado, né? Acho que eu vou pintar primeiro as pichadas aqui e depois eu me preocupo com as outras. Complicado esse negócio ficar pichado aqui, ó. Filho, eu vou jogar tanta coisa nesse moleque. Vocês não fazem ideia, cara. Não sei o que que é esse caminhão que tá marcando no meu mapa. Ih, vai respingar. Tá marcando um caminhãozinho no meu mapa ali sem parar, ó. 300. Ah, deve ser a coleta de lixo, né? Deve ser a coleta de lixo. A gente solicitou. Bom, depois eu pinto o resto. Eu preciso encontrar uma ferramenta pra coisar meu carro, cara. Que doideira. Mas eu tenho que encontrá-la. Ah, encontra a ferramenta correta. Ela tá aqui no meu carro mesmo. É uma lockpick. AD para gerar o gancho. Spacebar para tentar abrir o porta-malas. Tenha cuidado para não quebrar o gancho. Se o lockpick não estiver se movendo, tente uma posição diferente. A gente vai conseguir, pô. Eu quebrei o lockpick. Por aqui, né? Não é fácil. Ah, eu posso fazer pelo mouse? Mano, passou um fantasma por mim, velho. Mano. Caraca, o Papai Noel, filho. Ô, Papai Noel, você quer um desconto na gasolina? Eu te passo aqui, filho. Caramba, passou o Papai Noel, mano. Consegui, família. Depois de 9 horas, a gente conseguiu usar a lockpick. Sei usar? Não, mano. Não sei usar lockpick. Se tiverem dicas pra lockpick aí, deixem nos comentários, pelo amor de Deus. Pendura a pintura do Dust Bowl dentro do posto de gasolina. Bom, guys, a gente tem chegando já ao fim do nosso primeiro dia. Inclusive, já vimos Papai Noel, já vimos fantasmas, já vimos de tudo. Que é uma doideira. Mas, está chegando ao fim do nosso gameplay por hoje, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado. Então, cara, deixa o like, ativa o sininho das notificações. Novamente, muito obrigado aí por cederem aqui, tá? A Dragon Entertainment e o Key Miller. Então, tamo junto, vou tentar trazer mais vídeos se vocês curtirem, me deem dicas de Gas Station. Vamos jogar esse negócio junto, fechou? Mas é isso, meus caras, espero que vocês tenham gostado. Então, deixa o like, ativa o sininho das notificações. É isso, agora falou e fui!